vem chegando que o pai tá on. Eita. Salam aleikum, rapaziada. Sejam bem-vindos a mais uma live. Estamos aí com o recuperado do Covid, mano. É, rapaziada, o bagulho não é fácil, mano. Recuperado naquelas, né, mano? Recuperado naquelas, somzinho abafado de vagabundo. Sejam bem-vindos a mais uma live. Vamos aí desfrutar do nosso querido Illustrator. E aí, rapaziada? O pai tá on, mano. O pai tá on. Voltamos, cara. Não é fácil, mano. Coronavírus. Não é fácil. A gente brinca com essa merda aí, né, mano? O cara faz piada, mas o bagulho é muito triste. Mesmo aí, depois de passado um tempo, o cara ainda tá meio... Rádio Patrulha do CS. O cara ainda tá meio chumbado, né, meu? Mas graças a Deus estamos bem. Eu e meu pai, agradeço as orações aí e as energias, né, positivas que todo mundo mandou. Muito obrigado mesmo. E foi fundamental, né, mano? A gente só tem que agradecer a Deus por mais uma oportunidade, né, que a gente teve aí. Quantas pessoas... Tem que falar olhando pra cá, eu falo olhando pra cá, né, mano? A gente tem que agradecer, né, mano, várias pessoas novas aí. Tipo, esse vírus, ele não tá escolhendo idade, né, mano? O bagulho tá que nem o câncer, tá ligado? Ele pega pessoa nova, pega pessoa velha, com alguma comorbidade ou não, né? Tipo, se o cara é obeso, o cara... Ele tá indo, né, mano? Então a gente tem que agradecer porque... O bagulho, ele é muito forte, mano. Falam que é só uma gripe, mas pra alguns não é, tá ligado? Pra alguns ele é bem, bem forte, né? Bem, bem complicado. Então agradeço demais e eu tenho certeza. E falo pra todo mundo que não foi remédio que me ajudou. Não foi nada, tá ligado? Foi Deus. Não tem outra coisa. Porque é um bagulho sem cura, tá ligado? Eu vejo vários... Depois que tu vai no hospital, mano, tu vê o que que tá acontecendo, tu só diz, só pode dizer que é Deus, né, mano? Não tem outra explicação. Então, eu não tenho outra... Agradeço também, com certeza, aos médicos, né, que de alguma forma dão algum medicamento pro cara, algum bagulho. Mas não tem, mano, não tem explicação. Um bagulho mortal aí, quantas pessoas morrendo, tu vê uns caras de 20 e poucos anos morrendo. 23, 29 anos. E... Eu com 28, né, mano, o cara fica espiado. O que foi, mano?
É um microfone. Então o cara tem que dar graças a Deus, né, mano? E se cuidar. E mesmo depois que passa o vírus, né? A gente ainda fica com alguns resquícios, né? Eu ainda tenho uma tosse lá de vez em quando, uma coceirinha que dá na garganta, assim. Às vezes o cara tem que dar uma respirada fundo, assim, pra... Sei lá, mano, é estranho, tá ligado? Dá uma fadiga. De vez em quando dá umas dores no corpo. Cara, eu comentei sobre o medo de morrer. Eu não tenho... O medo de morrer, depois que tu tem uma família, né? Tu não tem medo de, vou morrer, vou pro inferno, vou pro céu. Óbvio, todo mundo quer ir pro céu, né, mano? Né? Tipo, não sei, algumas pessoas querem ir pro inferno, né? Beleza? Mas eu quero ir pro céu. Se ele existe, né? Mas... Depois que tu tem uma família... Tu pensa naquilo que... Como as pessoas vão ficar sem ti, né? Como a tua esposa vai ficar, como o teu filho vai ficar. Então a preocupação, ela não é... Não é de tipo, eu vou morrer, assim. Tipo, a preocupação é quem vai ficar, mano, sabe? Como eles vão reagir, né, com uma perda. Isso que é o mais complicado depois que tu é pai ou que tu tem alguma família, alguma responsabilidade, né? Eu imagino assim, né? Eu me preocupo muito com quem fica. Porque o cara morreu, né, mano? Mas quem fica é o mais complicado, né? Tu imagina que tu quer poder acompanhar o teu filho, né? Se tu tem filho, tu quer acompanhar o crescimento dele, tu quer acompanhar os estudos, tu quer acompanhar a vida dele. Então, é isso, mano. Tu se preocupa mais é com quem fica. Acho que a morte, né? A morte é como eu sempre falo, a morte é muito ingrata, né? Ela não te dá a oportunidade de tu se despedir, de tu dar um último beijo, um último abraço. Então a morte é complicada, né, mano? Por isso que a gente tem que amar de verdade, curtir a família. Que nem eu tava muito viciado em jogo, mano. Muita jogatina, larguei, desinstalei todos os jogos do meu computador, saca? Porque pra focar no trabalho, focar na família. Então o tempo que eu não tô aqui com vocês, mano, eu tô ali olhando um filme... Tô jogando com meu filho, a gente joga de bem pouquinho agora, eu e ele, né, pra ele não se criar viciado em jogo também, né, a gente brinca, então, cara, muda muito a vida do cara, tá ligado? É, com certeza, as prioridades, né, então antes quando o cara era piau, o cara não tinha ninguém, o cara, mano, pensava, vou morrer, caralho, mano, tem medo de morrer, saca? Então, mas quando eu peguei médico me disse... Pode crer, Paulo. Então, cara, é isso, mano. Depois que tu tem alguma família ou tu tem algumas pessoas que dependem de ti, tu se preocupa mais com eles do que contigo, né? Óbvio, a gente tem uma preocupação de morte, né, mano? A morte é um bagulho muito louco. Tu não sabe pra onde tu vai, tu não sabe nem como tu chegou na Terra, por que tu tá na Terra, né? Então, muito... Tu fica na dúvida, né? De, pra onde eu vou? Será que eu vou pra um buraco negro? Será que eu vou virar um pastel? Sabe? É uns bagulho muito louco. Então, mas a tua preocupação maior é a tua família, né, meu? Quem fica. Mas, tudo isso é vencido com muita fé em Deus, como o nosso Edson Júnior acabou de falar aí. Muita fé em Deus. Isso é o principal, né, mano? Se tu não tem fé em alguma coisa, tu tá perdido, mano. Cada um tem sua religião, cada um tem seu credo aí, mas eu acho que o bagulho é fé em Deus, mano, fé em Deus, DJ, aumenta o som e vamos que vamos, né, meu, essa é o principal, mano, mas é complicado, mano, é complicado, eu fiquei 2 semanas aí sem poder abraçar meu filho, isso foi bem difícil, né, porque ele queria me abraçar, queria brincar, então foi bem difícil, meu pai teve que ficar internado aí 1 semana praticamente. A gente passou o Dia dos Pais longe dele, então a gente nem comemorou, foi até um Dia dos Pais meio sinistro. Mas é aquilo que eu falo também, né, mano? A gente ficar nesses dias, assim, se apegar em dia dos pais, dia da mãe, dia do, sei lá, do filho, acho que não tem, né? Deve ter. Mas dia dos namorados, enfim. Mano, eu, quem me conhece sabe que eu não sou de ligar pra data. Porque seguinte, velho, todo dia é o dia de tu respeitar tua mãe, todo dia é de tu respeitar tua mulher, teu pai, de tu amar eles, de tu dobrar uma roupa, de tu estender uma roupa pra eles, de tu, sei lá, meu, varrer a casa, lavar uma louça, saca? Ajudar, né, meu? E as pessoas
Conheço muita galera que tira fotinho lá no Instagram e pá, pra tirar uma onda no Dia das Mães e não respeita a mãe, né? Ou uma galera aí que, sei lá, trata mal a mulher, trai a mulher e daí no Dia dos Namorados lá tá lá, ah, te amo, não sei o que, saca? Então, enfim, hipocrisia, né? O cachorrinho vagal. Mas então vamos lá, né, rapaziada? Eu queria mandar um salve aí pros meus membros, né, Carolzita que tá aí, o Doctor, toda a galera que tá online, um membro pros meus moderadores, que é a Carol, Xaviera, Stephanie, o Fabian, a galera que tá toda aí, o Fubá, deixa eu ver se tem mais alguém, acho que é essa galera aí, né, mano, Carol, é a gurizada que eu vi aí por cima, mandar um salve pra todo mundo aí, mandar um salve pra gurizada, mandar um salve pra geral. Não, acabou, não falou nada, mano. Tô esperando ainda, mano. Mandar um salve pro capitão. Capitão, grande Xavier, tamo junto. Eu e Xavier, apesar das diferenças, a gente tá sempre aí, né, mano? E queria mandar um salve pra minha família, né, meu? Minha família tá olhando a live. Tô lá na outra casa olhando a live. Deixei a live ligada pra eles olharem. Queria mandar um salve pra minha mãe, pro meu pai, pro meu irmão. Um salve pro Leozinho. Aí, Leozinho, é nóis, cachorreira. Ele nem deve estar perto do computador, ele deve estar mexendo lá nas coisas da avó dele do artesanato. E queria dar um salve pra minha mina, a Letúcia, a Letícia. E dizer que eu te amo, mo. E é nóis, mo. Tamo junto. Beleza? Então vamos lá, rapaziada. Vamos abrir o Illustrator. Eu separei um desenho. Eu tava fazendo uns desenhos esses dias. E eu pensei. Ah, o capitão é revolta, né, mano? O capitão é antifa. Mas é um cara que tá sempre aí, mano, desde o início aí. Desde o início, não. A gente se conheceu e o cara veio. E colocou com nós aí e ficou, né, mano? Representou demais. Começamos numa jogatina louca e tamo junto. Beleza, então... Olhazinho, tá vendo? O pai te ama, gordão! Depois nós vamos fazer nossa luta aí, meu. Vou te quebrar pau. Beleza. A gente nunca joga um desenho pra dentro do Illustrator. Eu tô com meu desenho aqui na minha área de trabalho. Cadê? Aqui, ó. Tá aqui meu desenho. A gente nunca arrasta ele direto pra dentro do Illustrator. Never. Never say never. Por quê? Porque ele pode dar problema e tu não vai conseguir desenhar. Então, a gente sempre abre um arquivo. No caso, eu vou abrir um A4 aqui. RGB, pode ser 300 dpi. Não tem problema. RGB, eu sempre costumo trabalhar com RGB quando eu tô fazendo alguma arte, algum desenho, porque as cores ficam vivas e eu não vou imprimir, né? Caso eu vá imprimir, aí quando eu for imprimir eu monto um arquivo lá e modifico. Beleza? Então eu vou criar aqui o meu A4. Vou botar aqui deitado mesmo, ó, na horizontal. A gente tem orientação ali, onde a gente pode colocar na vertical, que é uma folha assim, ó, a vertical. E temos a posição deitado, que é horizontal, beleza? Aí então eu vou dar ali o criar aqui, ó, vou dar ali o criar. Cara, sempre que a gente vai trabalhar com... Eu, na verdade, eu nem mexo nisso agora, né? Mas geralmente, quando é impressão, quando a gente vai trabalhar com materiais gráficos de... pra imprimir e tal, folder, banner, essas paradas, a gente utiliza milímetros, beleza? No mais, pode ser pixel, mas eu sempre deixo milímetro, porque na arte, aqui no desenho, não importa muito, tá ligado? Então eu vou pegar meu desenho e vou trazer ele pra cá. Qual o atalho pra importar um desenho pro Illustrator? Tamo junto, Paulo. Obrigado, meu mano. Obrigado. Tamo aí se recuperando dia após dia. Então, Ctrl Shift P. Ctrl Shift P. Agora eu vou lá na área de trabalho e vou escolher o meu desenho aqui. Ué? Ué? Ah, vou arrastar aqui. Vamos ver se vai dar. Cara, já comecei a perceber, pera aí que eu tenho que mudar aqui. Eu comecei a perceber que algumas imagens do que tu puxa do WhatsApp dá problema. Então eu vou puxar aqui direto, deixa eu só abrir o WhatsApp. Meu bruxo, Joe, faz tempo que eu não venho na live. Ei, Joe! Fala, Joe, baiacu desleixado. Bah, meu, os nomes de vocês são muito bons, cara. Os nomes de vocês são muito bons. Mas então, já percebi que muitas imagens não abrem. Quando tu pega do WhatsApp, elas não abrem. Não abrem no Illustrator. Então eu vou copiar ela direto, vou dar um copiar. Só mudei de tela aqui pra não aparecer os nudes, né, mano? Os nudes. Realmente nudes. E vou botar aqui, ó. Tá? Ó. Ah, é que tu não vai vir. Como assim, velho? Pera aí. Copiar imagem. Tá. Agora veio.
É, velho, eu já tive muito problema. Sabe quando é que eu percebi, mano? Eu percebi que eu não consigo puxar algo, não consigo. Eu salvo algumas imagens do WhatsApp e tento trazer pro Illustrator quando eu tinha que editar vídeos no. Lá pro colégio. Então, às vezes, as mães, as professoras mandavam um monte de foto de WhatsApp e falavam, preciso fazer um vídeo. E daí eu botar no troço, mano, ia botar no Premiere, ele não pegava. Daí eu, não acredito, mano. Aí quando era no Illustrator, não pegava também. Daí eu, não, cara. Daí eu, o que eu fazia? Eu não sei, mano, não sei qual é a treta. Porque várias vezes eu baixo e eu consigo utilizar. Só que aqui, eu não consegui, saca? Pra tomar um sorvete com o Leozinho. Tamo junto, Carol, sem palavras, mano. Pô, Carol é a maior responsa, mano. Carol é outra mina que eu tenho que falar, mano, que colou nas lives aí. Aos poucos a gente foi trocando ideia, foi se conectando. Hoje a Carol aí é moderadora, é membro do canal e é minha cupincha, né, mano? Às vezes a gente já trocou várias ideias de trampo aí. Ela tem uma agência muito foda. Se tu quiser deixar um Instagram aí, Carol, não tem nem o que falar, mano. Deixa o Instagram aí da tua agência. A agência, ela trampa home office, tá ligado? A Carol. Ela é mó responsa. É mó. E que, meu amor? Olha aqui o tamanhão que já tá, gurizada. Eu vi, conheci o canal há poucos dias, mas já me ajudou muito. Tamo junto, Nicolas. Agora pode já? Tu não quer conversar um pouco com a gurizada? Ainda não. Ainda não? Eu preciso sair agora. Pera aí, meu. Olha aí, coisa linda. Olha. Olha o tamanhão. Antes tu ficava aqui, ó. Ficava embaixo do sovaco do pai, né? Fala assim, ó. Salam aleikum. Salam aleikum. Amo vocês. Amo vocês. Vai lá, gordão. Coisa linda. Cara, ele tá enorme. Então, Carol, deixa aí teu Instagram, meu. Deixa, sei lá, não sei se tu quer deixar o teu Instagram, deixar o Facebook. Escolhe aí o que tu quer. Mas então, mano, a Carol... Pô, gente fina demais. A gente troca ideia sobre vários trampos ali, tá ligado? Então, mó responsa, mano. Carol é demais, mano. Valeu aí, Carol. Sem palavras, velho. Brigadão. Então eu percebi esse bug, então eu vou lá no Instagram, no WhatsApp e copio direto pra cá quando eu vou fazer uma arte. Aí quando eu vou fazer vídeo, aí é mó treta, né, mano? Aí já tem os BO lá, mas aos poucos vão melhorando. É, mano, é uma evolução. Salve, Alve, tamo junto. Olha, ó, o Insta da Carol, aqui nativa.ag. Segue lá, mano, segue a Carolzita lá, porque ela é top, mano, é top. E ficou massa aquelas camisetas, hein? Eu vi tu com teu bruxo lá. Ficou massa aí, meu. Curti? Que nativa. Então, rapaziada, depois que a gente faz isso, o que eu costumo fazer? Eu costumo delimitar a sua área do desenho, né? Aqui até aparece a Letícia lá no fundo, lá. Ó. Só os ainda ali. Ela tava fazendo pose achando que ela ia aparecer. O que eu faço? Eu venho com a Pentool ou qualquer outra ferramenta. Eu gosto muito da Pentool porque eu tenho facilidade pra utilizar a Pentool de tanto que eu já utilizei, né, mano? Então, o que eu vou fazer? Choya, e aí, Choya? Tamo junto. Pois é, Baiacu, o bagulho é louco, mano, mas tamo aí de novo, vamos que vamos. Illustrator 2020, mano. Então, o que eu costumo fazer? Eu venho com a Pentool e vou fazer isso aqui, ó. Não preciso nem fazer curva, eu só vou isolar meu desenho, ó. Pra não ficar outras coisas que eu não quero. Salve, salve, Choya. Então, o que eu fiz? Isolei o desenho. Como eu criei em cima do meu desenho, eu vou selecionar os dois agora, ó. Selecionei os dois. Clico de direita. E aí, Cassiani, salve, salve. Clico de direita. Criar máscara de corte ou make clipping mask, né? E vou criar aqui, ó. Ele já isolou o desenho. Salve, salve, Zé Lucas. Tamo junto, meu bruxo. Vamos que vamos, mano. Aí, seguinte. Isolei meu desenho. Vou dar uma baixadinha na opacidade pra eu conseguir visualizar, né? Aqui ainda tá baixo. Tá baixo... Abaixo não, né? Não tá tão preto, então eu posso dar uma diminuída de leve, né? Salam aleiko, Gini! Salam aleiko. Pra quem não sabe o que é salam aleiko, salam aleiko é uma expressão árabe que quer dizer que a paz esteja convosco. Então, eu achei muito legal, sempre gostei da cultura árabe, assim, algumas coisas, né? E, então, eu comecei a falar o salam aleiko e ficou, né? Então, não pensem que salam aleiko é uma besteira. Salam aleiko é um cumprimento, né? Que a paz esteja com você. E a resposta pra salam aleiko é aleikum salam, né? Que a paz também esteja convosco. É uma resposta, tipo um oi, tá ligado?
Então é tipo isso. Então beleza, eu vou selecionar agora aqui, ó. Vou lá em cima, no painel de opacidade, e vou botar aqui, ó, um 79%, saca? E vou bloquear, deixa eu só aumentar um pouquinho mais, vou bloquear aqui, ó, meu Silva. Então aqui as camadas, né? Camada é fundamental, não só quando tu tá trabalhando no Illustrator, mas quando tu tá trabalhando no Photoshop também. É fundamental tu ter o cuidado com as tuas camadas ali pra não ter problema, beleza? Então o que eu vou fazer? Vou criar uma camadinha nova em cima dessa daqui, porque eu tenho que desenhar em cima, né? No caso, eu fiz esse desenho à mão, e agora... E aí, André, firmeza, meu mano? Tamo junto? Valeu por se inscrever aí, meu bruxo. Aí, o que que eu fiz? Eu desenhei à mão, agora a gente vai redesenhar, né, o nosso desenho, a gente vai desenhar no Illustrator, né, que é um redesenho, na verdade, né, a gente vai fazer no mouse. Eu uso mesa digitalizadora para os meus desenhos, mas nessa aqui a gente vai fazer no lápis. Perspectiva não manjo, Facebook, não manjo mesmo, mano. Ah, mano, a gente tem que falar com o chat, né, mano, na medida do possível a gente tá sempre... tentando falar com o chat, né? Tem momentos que é muito texto, mas na medida do possível, eu acho que é interessante a gente manter o contato com o chat, né? Porque eu não tô aqui pra ficar sozinho, né, mano? Eu tô aqui pra gente trocar ideia, pra vocês conversarem, tirarem suas dúvidas. E é isso, mano. Vamos lá. Então, cara, aqui no Illustrator, a gente... Não só no Illustrator, no Photoshop também, mas como a gente tá no Illustrator... Cara, eu vou pegar e vou fazer o seguinte, eu vou explicar passo a passo o que eu tô fazendo pra vocês entenderem, beleza? Então aqui do... é como se fosse uma aula assim, ó, completuck. Tamo junto, André, tamo junto. Depois das dicas de mesa, beleza. Não deixa eu esquecer, André. Então aqui, ó, aqui nas nossas ferramentas, aqui na esquerda, a gente já tem formas básicas. Então eu vou avaliar aqui, ó, eu vou começar pelo olho. O olho é um círculo, então uma forma básica. Todas as ferramentas aqui do lado, eu pago 124 no meu no pacote, mano, 124. Stephanie! Salve, salve, Stephanie! A Stephanie é, mano, outra monstro do nosso chat aí, moderadora monstro, mano. Ajuda a fazer recortes e desenhar elementos. É, mano, é bom. Então, beleza. Todas as ferramentas que tem aqui na lateral esquerda, elas têm... todas as que tem essa flechinha no canto direito ali, ó, como vocês podem ver, elas têm mais ferramentas nelas se tu fica segurando, ó. Aparecem mais ferramentas. As ferramentas que não tem isso, elas não têm, ó. Tipo, tu fica segurando e não aparece nada. Agora, todas as... estamos melhorando, Stephanie. Salve, Ingrid, tamo junto. Então, eu vou vir aqui, eu vou clicar e vou segurar. E vou vir na ferramenta que eu quero, no caso, é elipse. Que também o atalho dela é a ferramenta, a letra L, né? Então, eu vou pegar aqui, ó. E aqui ele já tá me mostrando que ele vai ficar com preenchimento preto. Preenchimento preto e com zero contorno, sem nenhum contorno, né? Só que eu quero um contorno, então eu vou só inverter aqui, ó. Cliquei aqui, ele já inverteu. Ou a gente poderia apertar o X... o Shift X, ó, e ele já inverteria do preenchimento para o contorno, beleza? Então, fez o contorno ali, vou pegar minha ferramentinha L, ó, e vou aumentar, beleza? É, mano, tá, a live voltou hoje. Eu tinha, pra quem não sabe, eu peguei essa merda desse vírus aí do corona. Graças, eu e meu pai, né, graças a Deus nos recuperamos. Ainda estamos com alguns resquícios, mas voltamos com a live aí e vamos que vamos, mano. Importante, por que que a gente bloqueia a camada? Porque quando a gente tá mexendo aqui, ó, se eu fosse fazer isso aqui, né, pra selecionar, eu não quero que a camada de baixo se mexa. Então, é de extrema importância que ela esteja bloqueada, porque se não eu fosse mexer aqui, ó, olha o que que ia acontecer. Ia mexer embaixo, tá ligado? Então... a gente sempre bloqueia pra não acontecer isso. Cara, muito importante, quando tu tá utilizando o... pra fazer um texto, pra fazer um quadrado, um triângulo, enfim, quando tu vai redimensionar ele, o ideal é que tu sempre segure o Shift, ó. Segura o Shift e já redimensiona, que daí ele não vai distorcer, ó. Porque se eu for fazer na mão, ele pode ficar de qualquer jeito esse círculo, ó, como vocês estão vendo. Tamo junto, Thiagão. Obrigado por se inscrever aí, meu bruxo. Tamo junto. Então,
O ideal é sempre segurar o shift para não ter problema. Então, ó, segurei o shift, cheguei no tamanho que eu quero, aperto a ferramenta V, que é a ferramenta de seleção, né, do objeto, e coloco como eu quero, beleza? Tu tem problema com lápis quando você faz o contorno e ele fica sem cor quando termina? Na verdade, mano, o ideal, quando tu vai fazer o lápis, né, para ele ficar com contorno, é que ele fique com essas configurações aqui, ó. Que ele fique preencher novos traçados de lápis, tu desmarca essa opção de manter selecionado e deixa essas outras opções aqui, ó, fechar caminhos, editar caminhos, beleza? Que daí não vai ter problema nenhum. Salve, Dana, o grande Daninha. O Daninha também é outro moderador monstro que tem aí no chat, monstrão, e é meu bruxo aqui, ó, faixa. Lonely, salve, salve, meu bruxo. Tamo junto, meu bruxo. Vamos dar o play de novo na música, que a música parou, né, mano? Seja bem-vindo aí, Mendes Khan. Tamo junto, Mendes Khan. É nóis. Então, beleza. Já fiz aí, agora o que eu faço? Sempre que a gente cria algum... Salve! E aí, Tiagão? Tamo junto, bruxo. Cola boa. Sempre que a gente cria alguma coisa com contorno... Ó, a gente cria alguma coisa com contorno. E aí, Danilão? A gente tem essas opções de traçado lá em cima, ó. Então, eu vou aumentar o meu traçado e eu vou deixar ele meio gordinho aqui, ó. Criei, deixei ele meio gordinho, vou dar um enter, ó. Então já ficou mais ou menos na espessura como eu quero, beleza? Eu posso criar agora o outro olho. Tô ouvindo a live, ilustrando. Boa, Clara, aí sim, mano. Vai pegando um pouco de informação aqui, vai levando pro trampo aí, não tem ruim, mano. O que que tu tá desenhando aí? Manda aquele lo-fi brabo pra mandar aquela arte relaxada. Não, não, eu só não posso botar outra música que senão eu perco monetização desse vídeo, mano. E em épocas de quarentena estamos precisando de grana, né, pai? Então vamos manter aqui sem o lo-fi, beleza? Então, cara, eu vou pegar agora e vou duplicar. Como que eu faço pra duplicar? Primeira vez na live, justo hoje que pensei em desistir. Não, Dani. Deixa eu te falar uma coisa. Olha só, Dani. Eu vou te falar uma coisa que vai servir pra galera toda. O sentimento de desistência, Dani, ele vai vir várias vezes na tua vida. Ele vai vir quando tu for tirar... Deixa eu botar pra cá meu dedo que aparece, que eu tô olhando pra cá. Quando tu for tirar carteira, quando tu for entrar na faculdade, quando tu for fazer uma prova... Quando tu for fazer qualquer coisa nova na tua vida, vai vir o sentimento de desistência. Outra coisa, o sentimento de desistência, ele sempre vem quando tu tá sobrecarregado, cara. Às vezes tu quer largar tudo, quer explodir e quer desistir. Eu já pensei várias vezes em desistir de ser designer, assim, não de ser designer, mas não tá funcionando fazer arte, saca? Não tá funcionando, não tenho cliente, não tem... Só que seguinte, velho, a gente tem que persistir, porque se tu não persiste, tu não vai conseguir. Tem que persistir. Uma vez um professor meu falou que eu cheguei até uma página do Palestino com 70 mil curtidas, né? Depois ativei porque ficou muito perdido o conteúdo. Mas aconteceu o seguinte, ele falou bem assim pra mim, cara, tu tá ganhando curtidas na tua página por persistência. Porque eu não tinha nenhuma técnica, assim, vou fazer e tal e tal e tal... Né, vou seguir uma linha, não, eu publicava muita coisa todo dia, assim, de conteúdo, sabe, muita coisa, e mandava pra todo mundo, corria atrás, ele falou, cara, tu tá ganhando na persistência, saca, tu tá ganhando curtidas na persistência, isso é muito legal, e, cara, hoje, não querendo se achar, mas a gente tá aí, cara, com 40 mil, mais de 40 mil inscritos no canal, a gente tem um Instagram lá, que tá com 14 mil, eu acho, não sei se é 14 mil, ou 16 mil, mas, cara, isso é, cara, é genial, mano, é não desistir, é tu continuar, né, meu, eu acho que é normal, é um sentimento mais normal do mundo tu ter esse pensamento de desistência, só que vale a pena tu, né, pular esse buraco, né, pula o buraco, Que tu caiu, ou que tu quase caiu, e continua porque vai vir coisa boa, mano, vai vir coisa boa. Várias vezes eu já pensei em desistir, mas, cara, eu paro pra pensar, olha só o quanto eu já corri, o quanto eu consegui. Hoje eu tenho um computador muito bom, graças a Deus, eu tenho
uma webcam muito foda, sabe? Eu tenho, cara, uma tela de computador que eu comprei aqui, gigante. E nunca que eu ia pensar que lá atrás, imagina se eu tivesse parado, mano. Se eu tivesse parado, não ia ter nada disso. Eu ia estar com meu computadorzinho ainda. Um outro exemplo, olha só, vou te dar um exemplo, Dani. Vou te dar um exemplo. Eu trabalhava antes com um computadorzinho, um notebook, que hoje meu pai trabalha nele, porque pra ele é bom, o computador não tem problema. Só que eu exijo, o Photoshop, Illustrator, programas de edição, exigem muito de um computador. Se tu quer ter resultado, agilidade, né? E o meu note começou a dar problema. E junto com isso, veio o programa do Photoshop, começou a dar problema. Porque a Adobe começou a caçar todo mundo que tá ilegal e começou meio que a avacalhar os programas. Meio que, mano, ratear nos programas. Aí o que aconteceu? Eu me obriguei a assinar o pacote da Adobe. Só que seguinte, eu não tava nem trabalhando nessa época. E, mano, vou assinar esse 124 por mês aqui. Beleza, assinei. E botei os programas no meu notezinho. Só que meu note não conseguiu, mano. Meu note não conseguia segurar o peso desses programas que eram muito pesados. O que aconteceu? Eu falei, cara, vou precisar investir num computador bom. Então, eu investi num computador, gastei acho que uns 5 mil, 6 mil num computador top. Computador top. Que, mano, não tem nem o que falar do meu computador. E tu para pra pensar, imagina se eu tivesse desistido. Tipo, cara, bah, meu note começou a dar problema, eu não vou mais trabalhar com design. Não vou mais trabalhar. Já era, não vou gastar, não tenho dinheiro pra gastar, eu tô desempregado, né, trabalhando por conta, de onde é que eu vou tirar dinheiro? Então, no problema, eu apostei na solução, saca? No problema, eu apostei na solução. E hoje eu tô aí, mano. Graças a Deus, tô com um computador bom. Consegui comprar uma webcam boa. Comprei uma tela boa. Saca? Então, comprei uma placa de vídeo boa. Sabe? Tipo assim, cara, eu gastei mais de... Eu gastei quase uns 10 mil pra mais, assim, sabe? Salve, Tom! Então... O sentimento de desistência é a coisa mais normal do mundo. A gente vai conseguir, a gente vai passar isso a todo momento que a gente sair da nossa zona de conforto ou que acontecer alguma coisa na nossa vida. Um exemplo que todo mundo tá passando por isso é a pandemia, né, mano? Ninguém tava esperando uma pandemia e hoje a gente tá se readaptando. Hoje mesmo eu ainda tava lendo uma notícia que eu já tinha visto ela, só que eu fui... fui ler pra, novamente pra ver uma senhora que tava sem dinheiro, enfim, e graças ao auxílio emergencial ela pegou um problema, né, pandemia, ela teve o auxílio emergencial, ela pegou o dinheirinho do auxílio emergencial dela, abriu uma empresa de marmita e agora ela tá faturando 6 mil por mês. Então, tipo assim, haverão os problemas, mas o que vai te fazer o teu diferencial é o modo como tu vai se comportar mediante esse problema, né? Tu vai, como a gente diz aqui no sul, tu vai te acadelar ou tu vai pra cima do bagulho? Então, cara, não se entrega, mano, não se entrega. O que mais importante, a gente precisa de saúde. A gente tendo saúde, a gente corre atrás de qualquer outra coisa. Então, Dani, não te entrega, mano, não te entrega, porque o desafio ele vai vir, mas tu vai conseguir, né? É aquilo que eu sempre escutei e sempre falo. Deus não escolhe os capacitados, ele capacita os escolhidos. Então ele escolheu tu, se ele te deu essa luta, porque tu pode vencer. Então, bora pra cima, Dani, vamos que vamos, não tem ruim, meu, vamos pra cima. Tem que olhar só pra cima, mano, olhar pra frente. O que passou, passou, não fica ligado nos problemas, vamos pra cima que o bagulho é louco, Dani. Vamos que vamos. E pra todo mundo, né? Não só pra Dani, mas pra todo mundo que tá passando por um momento barra aí. Tem que ter fé, mano. E ó, trabalhar, mano. Vamos pra cima, não desistam. Salve, Facchioli. Tamo junto. E aí, pai? Chico Urique aí, meu pai. Vamos ligar o incentivo. É, mano. Vamos pra cima, rapaziada. Beleza? Boa. Tamo junto, rapaziada. Tamo junto. Não consigo criar desenhos e não tenho criatividade pra isso. Só consigo copiar. Tem alguma dica? Cara, eu posso fazer uma live uma hora falando sobre isso. Mas a melhor dica que eu te dou
É, copia, mano, copia, porque vai chegar um momento que tu vai copiar tanto, que tu vai dominar, né, o traçado, a pintura, que tu vai querer explorar novas áreas. Então, a partir desse momento, tu vai começar a criar, né? Então, copia bastante até tu dominar bastante as ferramentas e vamos que vamos, mano. Ô Edson, tamo junto, meu mano, obrigado, cara, tamo junto, cara, muito obrigado mesmo. Orgulho de seguir esse cara, tamo junto, Stephanie. Pô, só valeu. Pô, Edson, sem palavras, mano. Dá pra desenhar só com mouse, mano? Nós estamos desenhando só com mouse. Inclusive o mouse também, mano. Mouse também, comprei um mousezinho novo aí, topzera da Logitech. Monstro. É uma mesa. Saber um pincel bom para desenhar tanto no Illustrator. Cara, pincel bom pra desenhar no Illustrator é esse redondinho aqui, ó. Só vai configurar ele pra pressão. Tu vai botar pressão aqui, ó. Vai botar os 5 pontos e vai dar ali, mano. Como tem uma legião mais. Mano, um salve. Salve, Kevin! Tamo junto! Então vamos lá, mano. Vamos lá. Aí o que eu vou fazer? Primeiro eu vou fazer o bico aqui. Eu tinha duplicado antes o olho. Vamos que vamos, mano. Vamos que vamos. Vamos pra cima. Eu tinha duplicado o olho, mas eu vou fazer o bico antes. Depois a gente duplica o olho. Então eu vou fazer o biquinho aqui com a pentua, ó. Vamos fazer o biquinho. Aqui eu vou fazer aquela camadinha de pele que os pombinhos tem, né? No bico. Salabalico. Pô, Edson, tu é o cara, mano. Muito obrigado, mano. Ô, Enzo, finalmente, mano, conseguiu ver a live. Design historicamente aperfeiçoar as ferramentas. Desde a Era das Cavernas isso acontece. Um exemplo fiel é o cacetete. Uma ferramenta usa desde a Era da Pedra. Ó o cara, mano. O Fabian cheio da moral. Fabian que é formado agora em design gráfico, né, o Fabian? Meu pincel não está dando pressão. Pra ativar a pressão tem que ter mesa digitalizadora, mano. Mano, tem problema em usar Gaussian Blur, aparece erro de cores. Que é isso, mano? Vixe, no Photoshop daí, né, velho? Ó, vamos fazer aqui o bicota. Fiz holofon, né, mano? Aí sim, olha que foda isso, mano. Palestino, entrei pra trabalhar numa gráfica sem saber nada. Graças aos seus vídeos, hoje tô empregado há 2 anos e dominando quase 100% do Illustrator. Me ajudou demais, gratidão eterna. Que demais saber isso, Midnight. Que demais, mano. Pô, muito foda, velho. E aí, Enzo? Pô, mano, estamos melhorando. Graças a Deus, tô melhor. Só alguns resquícios, mas a gente tem que levar a vida, né, mano? Não se apeguemos. Que da hora, mano. Que da hora saber que o canal consegue ajudar a galera aí no trampo, né, velho? Isso é muito massa, mano. É, rapaziada. A gente é melhor que faculdade, velho. Ó, então eu vou desenhando com a Pentu. E agora eu vou duplicar aqui, ó. Vou duplicar. Vou segurar o Alt. E vou arrastar pra cá o meu olho, ó. Esse olhinho aqui é menor, porque ele tá, né, meio que de cantoneira aqui. Formado com garra, alguns atrasos formados. Isso aí, mano. É na mesa mesmo que não dá pressão. Cara, pode ser algum driver, mano. De repente procura algum driver. Pode ser algum driver que não tá atualizado da tua mesa e esteja dando esse problema, saca? Consegue, pô. Tem horas que eu vejo teus vídeos pra fazer algo. Como dá o efeito. Pô, não fica flodando aí, ô Cira. O efeito do brilho nos cabelos, mano. Cara, tu vai com o brush branco e cria. Tá, agora eu vou mostrar pra vocês outra ferramenta, mano. A gente vai cortar, porque eu não quero que ele apareça aqui por cima do bico, né, mano? Flodador, mano. Flodador. Seguinte, eu vou cortar. Então, como que eu faço pra cortar? E aí, Luiz? Tamo junto, meu mano? Saber desenhar bem pode ajudar em alguma coisa em relação ao processo de criação? Com certeza, né, mano? Saber desenhar bem é, tipo assim, tu já tá um degrau acima, tá ligado? Famoso precoce. Então, o que eu vou falar? Vou fazer aqui, mano. Eu vou selecionar e vou vir com a ferramenta C, de cut. Cut. Sabe, ó? Cut. Tesourinha. Cut. E vou clicar aqui, ó. Cliquei. Eita. Cliquei. Por que que tá cortando coisa errada, mano? Ó, cortei. E eu vou cortar aqui também, ó. Beleza? Então agora o meu círculo. Não, lettering não, mano. Comecei esse mês com os desenhos de rosto. Já estou quase craque.
Todo dia vejo seus vídeos. Você é foda. Ô, louco, mano. Aí sim, tamo junto, Joyce. Muito bom seus vídeos, mano. Um salve pra minha filha, 12 anos, começando no mundo da ilustração. Pô, um salve pra filha do Vini, Vini Tavares. Gurizada aí de Carnaubal, Ceará. Pô, um beijão pra vocês aí. Muito legal saber que tua filha de 12 anos tá olhando aí, que ela gosta de ilustração, mano. Isso é muito massa. Não consegue usar tesoura por nada, beleza, mano. Aprendi a mexer por causa da sua, mano. Tu é pica. Tamo junto, Advan. Então, olha aqui, ó. O meu círculo, ele tava inteiro. Eu cortei com o C, ó. Agora eu posso deletar a parte que eu não quero, ó. Simples demais. Aí sim, Rafa. Que da hora, Rafa. Vamos que vamos. Olha só, vou mostrar pra vocês como é que funciona a ferramenta, né, de cortar. Muito simples, mano. Seleciona, vem com a ferramenta C, né, que é a tesourinha, e clica, ó. No caso aqui eu cliquei, ele já cortou essa parte que tava aqui em cima, já separou, tá ligado? Salve, Edvaldo! E aí, William? Aí sim, mano, ó, o videozinho do LeBron é top, né, velho? O videozinho do LeBron é top. Então, cara, eu já cortei aqui, ó, né? Se eu quisesse cortar outra parte, eu venho aqui com a ferramenta C, ó, corto, corto, e tá cortadito, mano. Não tem mistério, rapaziada. Então agora a gente vai pegar e vai continuar o nosso desenho. Então aqui, eu, no caso, eu tinha feito o círculo, eu só cortei. Olha ali, ficou uma brecha pro inimigo, ó, mano. Vou trazer mais pra cá, ó. Beleza? Ah, é o break. Ô, oh, o break é foda, mano. Break é foda. Era mó travadão no Photoshop, eu de graça tô lançando novas artes. Aí sim, Matheus, tamo junto, mano. Cara, eu tenho dificuldade em vetorizar no rosto. Quando eu faço as sombras, começo a achar o desenho muito feio. Normal isso? Depende, mano. Se tu tá colocando as sombras da maneira correta, não é pra ficar estranho, né? Tem que dar uma avaliada aí, mano. Ô, Break, manda altos desenhos lá no Instagram. Lança teu Instagram aí, Break. Pra gurizada ver teus trampos, mano. O Break é zica, velho. Então agora eu vou voltar com a Pen Tool e vou continuar o trampo aqui, mano, ó. O olhinho do Silva. Denis, o monstro lendário, mano. Tipo, monstrão do Lago Ness. Ó, zoinho aí. Dá uma olhada nas artes do Genie Man. Muito foda o esquema de iluminação. Pô, vou dar uma olhada depois, mano. E assim a gente vai fazendo com a nossa Pen Tool, né? Quem ainda não conhece a Pen Tool, mano, comece a se apaixonar por essa ferramenta, porque ela é uma ferramenta muito boa. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. É Bezier Game. Esse aqui é um site onde tu entra pra treinar a Pen Tool, ó. Tu entra pra treinar a Pen Tool. Ele te mostra como tu tem que fazer, tá ligado? Seus smudges, seus trampos. E Lucão, não, mano, não uso smudge. Bagulho é simplone. Bastante água e costas no sol, meia hora ajuda um pouco. O brabo é eu conseguir o sol aqui, né, mano? Se bem que hoje tava com solzinho, né? Deixa eu botar aqui no chat pra vocês, ó. Bezier Method. É, mano, muito bom pra quem quer treinar. Ele te ensina, ó, tu tem que clicar e fazer as paradinhas aqui, ó. Tá ligado? Já mostrei várias vezes. É muito bom. Eu tô fazendo todo errado, né, velho? Esse sitezinho é bom pra tu treinar a Pen Tool, ó. Saca? Tipo assim, ele tá me mostrando que eu tenho mais só um ponto, ó. Já não consegui. Eu fiz ponto demais, então eu teria que voltar no Ctrl Z, ó. Tentar fazer nos pontos necessários, ó. Então, pá, quer dizer que tem mais um. E aqui eu vou fechar o último, ó. Aí ele vai pro próximo. E assim o cara vai, saca? Então, esse sitezinho aqui é muito bom pra tu treinar a tua Pen Tool. E a Pen Tool, tu vai utilizar no Illustrator. É bom, né, ó, Clara? Tu vai utilizar no Illustrator, tu vai utilizar lá no Photoshop, saca? Pra recortar imagens. Então, cara, comecem a treinar a Pen Tool. O designer ou ilustrador que não utiliza Pen Tool, mano, rapaz, tem que utilizar, mano. E aí, Ferraz? Pô, mano, com certeza. O Buzz é muito zica, mano. O Buzz, ele tem um estilo de pintura único, né? Bem característico. Na hora que tu vê o trampo dele, tu já vê que é dele, né, mano? Foi vendo o vídeo do seu canal há uns 6 meses. Já tenho quase 100 desenhos. Aí sim, Andrews. Tamo junto, mano.
Jason, Clip Studio, mano? Não, nunca utilizei Clip Studio, mano. O programa que eu utilizava antes do Photoshop era... Aí sim, Tom! Tamo junto, mano. Depois tu me chama no Instagram que eu te lanço o acesso lá, meu bruxo. O acesso lá no Discord lá. Na real, eu tô pensando em modificar algumas coisas desse... dos níveis 1, 2 e 3. Botar algumas coisas novas, alguns acessos diferentes, tá ligado? A gente pode... Eu tô pensando ainda, mano. Vou pensar. Mas, de qualquer modo, já seja bem-vindo aí, Tom. Tom ostentando, mano. Tom ostentando. Eu utilizava, mano, fotofiltre. Fotofiltre, utilizava... Aqui como é um traço interno, eu vou deixar um pouquinho mais fino. Eu utilizava... Qual que é o... aquele outro, mano? Todo mundo usa o Pique... Pique... Puta, como é que é o nome, velho? Ah, é um que a galera toda usa, mano. Agora não vou lembrar, mas o que eu usava muito era o fotofiltre. Aí ali eu vi a minha paixão por design, mano. Quando eu comecei a ver uns vídeos ainda de uns cabeça... Eita! Uns cabeça engordando umas minas, emagrecendo uns caras, colocando umas mãos num... sei lá, na testa do louco. Eu falei, cara, eu quero fazer isso aí, mano. Isso aí deve ser muito massa de fazer. E daí... Não sei se é o PixArt, mano. Ou tô falando muito errado o nome. Mas daí eu comecei a me apaixonar por design, né, mano? Tipo, de design não, pelos programas. Eu nem sabia o que era design. Daí quando eu descobri design, eu comecei a me aprofundar mais no esquema, né, velho? Mas pra fotofiltro eu usava muito, velho. Mas é retrô dos anos 30. Picolé. Próxima live vai ser no Paint to Sai, mano. Tem que até colocar o Paint to Sai de novo aqui. Desinstalei o bagulho e... esqueci de instalar de novo. Acho que eu formatei o PC, não sei porquê, mano. Pikachu, aham. Esse aplicativo mesmo, Pikachu. Ah, faltou um dedo aqui, mano. Photoscape, mano. Não era Pic, não. Olha só, mano. Era o Photoscape. Esse mesmo, cara. Photoscape. Eu utilizava muito Photoscape no início. Photoscape e fotofiltro. Principalmente fotofiltro, mano. Sabe o que eu adorava fazer? Eu adorava deixar toda a foto em preto e branco. E daí deixar algum detalhe colorido. Nossa, eu achava o máximo fazer aquilo lá, tá ligado? Eu achava o máximo, velho. Aí... depois, quando eu fui pro Photoshop, quando eu fiz o curso de design, né, que eu aprendi Photoshop e Illustrator, nossa, mano, aí, cara, meu cérebro explodiu, né, mano? Aí o cara vê que dá pra fazer muita coisa, mano, muita coisa. Ó, que eu já tô fazendo a toquinha. E eu não tô nem afinando os traços ainda, hein, rapaziada? A gente ainda vai afinar os traços depois do desenho. E dar uma organizada no bagulho, mano. Cara, eu achava o máximo. Era o máximo, né, o Abe? É Abe ou Abe? Mas eu achava o máximo, mano. Não, mano, esse lance dos olhos eu comecei a fazer mais no Photoshop mesmo. Tipo, mais no Photoshop e no Illustrator. Vexel. Pode crer, mano. Vou dar uma olhada depois. Mas... é muito estranho, né, como as pessoas começam no Photoshop ou em alguma coisa, né, mano? Que loucura. Aqui estou mais um dia, fazia tempo que eu não podia assistir tua live, mas agora estou aqui. Tamo junto, Lost. Fazer os pezinhos do Silva aqui. Pra quem não sabe, o Silva é um personagem que eu criei. Meu pombo, né, o Silva Vilas. É um personagem bem antigo que eu já sempre... tipo, praticamente desenhava toda hora. Eu resolvi trazer ele pro ramo aqui do design. E pra vocês acompanharem o Silva. Aqui eu vou cortar com a ferramenta C. Vem com a ferramenta V, deleto. Por isso que é importante a gente saber os atalhos, né? Das ferramentas. E o cara não precisa ficar vindo aqui, ó. Tipo, agora eu vou fazer uma elipse. Eu nem cliquei lá.
Eu só vim na ferramenta L. Abe. Então vai ficar Abe. Tamo junto, Abe. Bigodão, e aí, bigodão? Qual é que é, bigode? Esse traço quadrado que eu tô utilizando aqui, ó, é o que eu tenho curtido mais ultimamente, mano. Meio Padrinhos Mágicos, tá ligado? Se vocês olharem Padrinhos Mágicos, a pegada é mais ou menos assim. E é o que eu tô curtindo fazer. Agora eu vou selecionar aqui, ó, a Shift E, que é borracha, ó. E de Eraser, né? Eraser? Erasmo? Shift E. Daí eu deleto. Deleto não, né? Apago onde eu quero, ó. Beleza? E aí, Lego? Salve, meu bruxo. Tô bem, mano. Tô bem. Tô melhor, graças a Deus. Comecei a aprender Photoshop no Abduzido. Sim, mano. Eu olhava muito tutorial do Abduzido. Olhava muito tutorial. Me lembro que um dos tutoriais que eu fui fazer lá uma vez era de um carimbo, aqueles de cera, tá ligado? Foi tipo isso. Daí comecei a fazer outros também. É, mano, pra quem não, pra quem usa só como hobby, realmente, lembrar os atalhos é difícil. Dica de esboço e pintura, mano. Mas, velho, dica de esboço e pintura. Acho que é prática, né, mano? Tudo é prática. Achei que tava falando comigo, porque meu filho do Insta fosse uma... E aí, Abe, mas lembra que aqui tá no YouTube, tá Abraão. Tamo junto, Abraão, é nóis, mano. Não sabe falar borracha em inglês? Eu sei, mano. Ó, borracha em inglês. Uou! Quando eu uso a mesa, às vezes a seta vai pro canto do monitor. Isso é normal no Photoshop? Fica meio que indo sozinho pros cantos da tela. Na verdade, pode ser algum problema na tua mesa, mano. Pode ser um probleminha na mesa. Fazer aqui, ó. Dum, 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 dum. Tentar deixar igual. Uou! Como faço pra tu ver minhas artes que são 100% feitas pelos seus vídeos? Manda no Insta, mano. Importante que apague em português ou em inglês, não faz a diferença. Isso aí, mano. Não tem mistério. E aqui não é aula de inglês, né, parça? Aqui, o bagulho... Aqui eu, na real, vou deixar ele assim, ó. Traçado. E vou deixar os cantos arredondados, ó. Aqui é Illustrator. Eu nunca tinha mexido com a Amy, mexi com o Photoshop. Fui inventar e desenhar a rosa da minha amiga. Não sei nada. Fiquei preso por fazer os cabelos dela. É, cabelo é um lance complicado, mano. É algo que exige um pouquinho mais de tempo e prática, né? Eu acho que um dos melhores cabelos que eu fiz foi de uma DJ que eu fiz, mano. E ficou muito massa o cabelo dela. Só que eu não lembro o nome dela agora pra pesquisar. Pode ser um probleminha na mesa. Probleminha na mesa aí de... De... Eu não digo nem de driver e coisa, mas digo... Eu digo mais aí de... De... De configuração, talvez, né, mano? Palestino, quando eu uso a mesa, às vezes a seta vai pro canto... É, mano, é isso que eu tô falando. Ela deve ser algum probleminha na mesa. É, às vezes a mesa já tá dando os doces. A não ser que seja uma mesa nova, né? Daí ela pode estar estragada. Mas a minha, geralmente, quando fazia isso, era quando eu tava com problema. Beleza? Então vamos botar aqui, ó. Duplicar de vagabundo. Que é igual. Isso aqui é uns brilhozinhos, tá ligado? Que eu resolvi botar aqui. Os brilhozinhos. Fazer as nuvenzinhas, como quem não quer nada. Qual mesa você recomenda pra quem tá começando, mano? Cara, eu recomendo sempre o Acon, né? Porque é o que eu sempre utilizei. Nunca utilizei mesa diferente. Acho que eu... Não, eu utilizei mesa da Bambu também. Mas o Acon, né, mano? O Acon é o paraíso. Ótimas mesas. Mas tem muita gurizada que utiliza... Mesas da Huion, dizem que são boas. Eu nunca utilizei, né? Eu só recomendo aquilo que eu já utilizei, né, mano? Mas mesas da Wacom são bem boas. Dá pra usar o PS pra desenhar no mouse? Cara, pra desenhar no mouse no Photoshop... Ah, eu não sou muito fã, né, mano? Mas eu conheço um cara... dono da... O cara responsável pela...
23 Topo, que é uma agência aqui de Porto Alegre, e ele me mostrou os trampos que ele faz, que ele fez, né, no mouse, mano, no Photoshop. Mano, animal, cara, animal, nunca que eu conseguiria, tá ligado? Deixa eu bloquear aqui, ó, vou criar uma outra camada embaixo, porque essa moeba aqui atrás vai ser uma cor, tá ligado? E até dá, mano, mas eu não consigo e não recomendo, né, mano? Até tem vídeo aqui no YouTube ensinando, mas eu recomendo pra utilizar o Illustrator pra ilustração, mano. A não ser que tu vá fazer uma pintura digital, aí tu até consegue fazer no mouse, mas... Mesmo assim, mano, eu recomendo Illustrator. Pode crer, Divan, tamo junto, mano, tamo junto. Eu recomendo sempre o Illustrator, né, velho, pra fazer no mouse. Photoshop, eu recomendo uma mesinha digitalizadora ali, como quem não quer nada de vagabundo. Já vou deixar uma corzinha aqui, mano. Vou deixar um rosinha. Segue nós, mano, segue nós lá, o Palestino BR, mano. Adquira uma ruim, tá até mais... É, mano, a ruim, de repente, é mais em conta, né? Aí tá valendo mais. Caiu, cara. Caiu de paraquedas, mané. Seja bem-vindo então aí, Gabriel. Pô, caiu de paraquedas. Fica aí com nós, mano. Às vezes o paraquedas te lançou no lugar certo, mano. No momento certo. Seja bem-vindo, meu bruxo. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar a ferramenta Shift W. Mais um atalho. Pra quem não sabe, essa aqui é a ferramenta largura. Ela é uma ferramenta muito boa que ela usa pra engrossar, né, e afinar algumas partes do teu traço. E aí, Iago, muito importante tu saber que essa ferramenta de engrossar e afinar traço, ela só funciona com traços feitos pela ferramenta N e pela ferramenta P, beleza? Não funciona com a ferramenta Brush. Caí mesmo, eu já vi vários vídeos teu, eu gosto de tu, tua live apareceu do nada, já entrei logo aí. Sim, meu bruxo, tamo junto, velho. Da hora. Quem quiser, mano, cara, o meu Instagram, fiquem à vontade pra mandar arte, pra me marcar nas suas artes. Sempre que eu posso, eu tô lá dando uma olhada, respondendo a gurizada. Então, cara, fiquem bem à vontade pra ir lá, ó, arroba o Palestino BR, mandem lá seus desenhos, se quiser mandar áudio, quiser mandar alguma coisa, cara, na medida do possível, eu tô sempre respondendo, beleza? Salve, Tati! Tamo junto! Cara, puta, bloqueio criativo, a melhor coisa pra fugir de um bloqueio criativo, o que que eu faço? Vou olhar um filme, vou, sei lá, mano, andar de carro, andar de moto, vou ler, vou ver alguma reportagem, sei lá, mano, eu fujo, tá ligado? Eu sempre fujo, bora fazer, Edson, bora fazer, mano, eu sempre fujo da arte, assim, e vou fazer alguma outra coisa, saca? Vou fazer alguma outra coisa pra meu cérebro desligar um pouco e ver ideias novas, assim, sabe? Às vezes tu volta com uma outra perspectiva do problema. Então essa é a melhor coisa, mano. Alto astral, irmão. Tamo junto, Gabriel. Tamo junto, meu mano. Um dia eu quero... Ah, mano, é tudo questão de dali, mano. De praticar bastante. T-Word também, mano. T-Word é muito fera. Então é isso, mano, as dicas são essas, é fazer coisas diferentes, tá ligado? Seguinte, agora então, ferramenta Shift W na prática. Aonde tu clicar, ela vai criar um ponto. Quando tu clicar e puxar pra cima ou puxar pra baixo, né, puxar pro meio do traço, ele vai afinar, e puxar pra cima, ele vai engrossar, tá ligado? Marcando quando faço alguma arte, acho top que você responde mesmo, sem dar uma moral. Tem que ser, né, mano, acho que... A gente, como criador de conteúdo, tem que dar uma moral pra gurizada, né, mano? Tem que realmente ir lá, trocar ideia e pá, não tem ruim. Então, aqui, ó, vou clicar e vou puxar pra fora, ele vai engrossar o meu traço nesse pontinho. Aí, se eu quiser afinar alguma parte, eu venho aqui e afino, ó. O ideal é que sempre que tu engrossar ou afinar algum traço, tu faça isso sempre no mesmo ponto, né? Nos mesmos pontos, não fique criando pontos que não vai acontecer aquilo ali, ó. Vai ficar igual um plateuminto o troço, ó. Saca? Vai ficar todo errado. Então, o ideal é que sempre tu afine o teu traço ou engrosse no mesmo ponto, saca? Ó, então ali já ficou mais ou menos como eu queria. Shift W. Isso é muito bom pra tu afinar a ponta dos traços, ó. Ah,
A ilustração, tenho vontade de fazer, mas eu não sei desenhar negócio também de desenhar em papel. Bah, e tu me quebra, né, meu? Tu gosta de ilustração, acha maneiro, mas não sabe desenhar e não gosta de desenhar. Aí tu me quebra, mano. Aí, só Jesus na causa. Já quero manjar. Tamo junto, Vini. Vamos praticar bastante aí que tu consegue, mano. Eu sei mexer nos desenhamentos, os ângulos de personagens, sei lá. Cara, é prática. Tudo é prática, mano. Não tem, é como eu falo, não tem mistério. É que nem mesa digitalizadora, mano. Não tem assim o segredo pro cara dominar a mesa digitalizadora. É a prática, mano. O nome da ferramenta é essa daqui, ó. Ferramenta largura. Deve estar aqui como widget. Precisa saber desenhar no papel? Não precisa saber, mano. Não precisa saber desenhar no papel. Pode desenhar direto já na ferramenta aqui. Beleza. Vamos dar uma engrossadelha aqui no olho, ó. Bem de leve. Bem de leve também. Já dá... Ô, mano, olha a outra vibe que dá pro desenho, velho. Dá outra vibe pro desenho essa ferramentinha. Óbvio, tem tipos de desenho que tu não vai fazer isso, porque não... Sei lá, não... Tu vai querer manter o estilo mais quadradão, né? Mas na maioria dos desenhos ele dá outra vibe, né, velho? Dá outra vibe total, mano. Tu acabou de instalar, tava travado em uma logo onde o cliente queria uma interação da logo com a letra. Aí sim, tá aquele insight, o famoso insight de vagabundo pra nós, né, mano? Salve o brush, meu amigo. Como faço pra fazer o brush não ficar pixelado? Cara, pra ficar... Geralmente, a pixelização no Illustrator não é pra ter. Quando tem, é alguma questão na tua visualização, mano. Arquivo, exibir... Vamos ver aqui, ó. Exibir no GPU. Não, exibir no GPU. Eu sei que tem um lance aqui. Exibir visualização de pixels. Pode ser isso, tá ligado? Mas não é pra dar esse problema, mano. Dá pra fazer ilustração com montagem no PS? Com certeza, mano. Cara, essa ferramenta aqui vocês não tão ligado, mano. Essa ferramenta aqui é o paraíso, mano. É o paraíso. Papel é a guia, né, mano? Papel é guia, mas dá pro cara desenhar direto aqui, mano. Dá pro cara desenhar direto. Aqui tá o rascunho do meu desenho, ó. Que é como ele tá ficando, ó. Agora a gente vai afinando e engrossando algumas partes do desenho, né, mano? Ó, tipo aqui nessa parte eu vou optar por deixar quadrado desse jeito, porque é o estilo que eu quero fazer, né, as mãos. Pode ver que é um estilo mais quadrado, ó. Tipo, ele tá fazendo assim, ó. Saca? Então é um estilo mais quadrado. Aí agora, vamos vir aqui, ó. Shift W, vou puxar no meio e afinar nas pontas. Ó. Se eu fosse afinar nas pontas direto, ia sumir. Saca? Ó, ia sumir aqui, ó. Ah, não, pera aí. Deixa eu ver se... Ah, não criei ponto, ó. Agora, se eu fosse fazer ele aqui, ia sumir. Então, sempre que tu vai fazer os dois lados finos, tu pega e dá uma... Só cria um pontinho pra ele não sumir, ó. Dá uma puxadinha de leve só pra não sumir. Cara, o meu curso, pra quem não sabe, ele... A ferramenta lá diz que é vitalício, né? Só que o vitalício, ele dura um ano. Então, tu tem um ano pra tu olhar o conteúdo inteiro quando quiser. Qual a dica que eu dou? A dica que eu dou, quando tu for, se tu for fazer meu curso e tu tem medo de perder o conteúdo, tem medo que em um ano tu queira lá olhar de novo... Quando tu for fazer o curso, baixa um gravador de tela e quando tu for olhar as aulas, tu bota pra gravar a tela, mano. Não tem problema, tá ligado? Daí tu vai gravar a tela e já era, mano. Cara, na verdade, eu acredito que eu nem tenho um estilo definido, tá ligado? Mas... Tipo assim, eu não consigo ver que eu tenho um estilo definido. Mas em questão de ilustração, assim, de vetorização, cara, o que, que eu vou te responder? Eu não sei nem te responder, porque eu não considero que eu tenho um estilo, tá ligado? Eu acho que... Porque eu tento... Eu faço vários esquemas. Eu não sei se meu estilo é tão reconhecido assim, a ponto das pessoas olharem e falar: nossa, é o palestino que fez isso aqui, tá ligado? Eu acho que é mais ou menos isso. Mas... Tem galera que, mano, leva pouco tempo pra descobrir o seu estilo. Eu que me considero que eu não tenho um estilo, tá ligado? Sim, mano, eu curto muito grafite. Arte de rua total, né, mano? E isso é bem, bem forte, assim, bem característico mesmo.
Tô achando que tá muito foda. Manda um salve pra galera de Resende. Pô, Jefferson, salve pra ti aí, meu bruxo. Galera de Resende aí, gurizada do RJ. Tamo junto, mano. Salve, salve. Tá salvado, hein, mano. Tá salvado. Ó, de leve ali. Deixa eu puxar esse dedo mais pra cá, ó. Aí. Que ficou uma brechinha, mas vai ficar daquele jeito. Ó, então aqui eu vou dar uma afinada no braço dele, ó. Então a gente cria um suporte pra ele não afinar tanto lá. Tem 14 anos, pode fazer o curso tranquilo, mano. Meu curso não tem idade pra fazer. Ó, vou selecionar todos aqui, ó, e vou aplicar a ponta dos traços lá. A gente tem como deixar quadrado, redondo. E aqui ele passa do ponto onde a gente fez. Então eu vou deixar no redondinho. Tamo junto, Lohane. É nóis, mano. Aquela sua pegada de colagem e ilustração, acho foda. Consigo olhar e dizer que é tu. Ah, pode crer, mano. Pode crer. Vamos lá olhar o Insta lá. O Instagram tava com estabilidade, mano. Tava sentindo que ele tava meio instável hoje. Ó, tipo isso daqui, né? Acho que isso daqui pode dizer, talvez, né, mano? O que tu acha, ô Max? Eu uso o Illustrator 2020, mano. E aí, Pedrão? Salve, Pedrão! Esse tipo de arte aqui eu gosto de fazer bastante, mano. Mas eu gosto quando, tipo assim... Quem desses caras que eu fiz aqui são caras que eu curto trampo, curto música, tá ligado? Curto o modo de vivência dos caras. Então me chama bastante atenção, assim, eu tenho ideias pra criar, não é tipo aleatório, saca? Pô, pode crer, Ferraz, tamo junto, Nicolás. Da próxima vez faz o frango do Tá Dando Onda. Ah, pode crer, mano, pode crer. É, mano, eu curto a full, tipo assim, esses lances. Isso aqui eu acho que é característico meu, tipo, tu olha e vê que é eu que fiz, tá ligado? Bastante olho, assim, a pegada das cores, saca? Mas eu não sei, mano, eu não consigo me considerar... E aí, Diablo, salve, salve, mano. Não consigo visualizar um estilo fixo do palestino, saca? Olho na testa tem que ter, né, mano? Tem que ter o olhinho na testa de vagabundo. Cara, não sei se tem muita diferença do Illustrator pro outro. Quando vê, tem, mano. Mas é que, na verdade, é só algumas ferramentas que eles otimizam, né? É isso. Conceito do meu logo. Meu login do Insta. Ah, esse meu login aqui... Ele é uma pegada meio abstrato, tá ligado? E ele não é nem palestino. Ali ele tá escrito... Léo M. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu puxar aqui, ó. Eu tava tentando fazer, como eu gosto de fazer, como vocês viram ali no meu Instagram, tem bastante linha, né? Eu gosto de fazer muita coisa com linha, saca? Então eu tentei fazer um logo que tivesse, fosse uma linha só, né, mano? Então aqui, ó, aqui tem o L, como vocês podem ver, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou botar aqui uma cor diferenciada. Ó, aqui tem um L, né? Aqui tem o E. Aqui tem o O. E aqui tem o M, que é de Léo Moura, né? Meu nome é Leonardo Moura Ouric. Então, eu separei as cores, separei por cores pra vocês verem aqui, ó. Tem o L, o E, o O aqui e o M, tá ligado? Então, meu logo é praticamente isso. E daí as corzinhas que eu gosto, né? Corzinhas neon, eu curto pra caramba, mano. As configurações do meu PC, mano, se tu botar exclamação PC aí, vamos ver se vai pegar. É pra pegar, né, mano? O botzinho tava presente até há pouco tempo aí, mano. Vamos ver se ele tá presente ainda, esse vagabundo. Acho que ele vai responder pra vocês aí. Ó, esse aí é o meu PC, mano. Dicas, outra hora eu dou umas dicas, mano, de efeitos, beleza? Então o traço tá praticamente pronto aí, ó, do Silva. Tu que faz os brushes que tu usa, mano, é muita bruxaria, né, Edson?
Na verdade, eu não faço brush, né, mano? Eu só fiz uma vez. Eu, raramente eu faço brush no Illustrator. Eu sempre utilizo o Open Tool ou aquele outro brushzinho lá, mano. Tá ligado? Não, não sou palestino, mano. Eu sou gaúcho. Deixa eu ver se acho que tem apelido aqui. Eu sou gaúcho. Mas pela aparência, eu devo ter algum pezinho lá na Arábia, não é possível, né, mano? Daí ficou, começaram a me chamar de homem-bomba, de talibã, vários bagulho, e ficou, né, mano? Ficou palestino. Aí, ó, a explicação. Então agora eu vou começar a minha pintura, vou criar uma camada entre o traço. Ó, vou botar aqui, ó, traço. E vou botar aqui uma camada entre o traço e entre essa forma que eu botei ele atrás, tá ligado? Vou botar aqui, ó, forma. Aí eu vou começar aqui a fazer a minha pintura com a Pen Tool. Tu pode fazer com a Pen Tool, enfim, com o que tu quiser. Eu vou fazer com a Pen Tool, né? Vou botar o meu silvazinho. Mano, tu não fica preso nessa ideia de logo de ser algo que as pessoas têm que olhar e entender. Que a letra pode ser, eu só... Na verdade, mano, eu fico preso nessa ideia assim. Só que isso aqui como... Cara, eu sou aqui, ó. Como eu boto aqui no meu Instagram lá, ó. Caos necessário. Eu me considero uma coisa louca, uma coisa que não tem explicação. Então eu sou um caos, tá ligado? E eu sou um caos necessário, as pessoas precisam de mim. Então eu tenho essa brisa, tipo assim, cara, eu sou o caos. Tu quer entender, tu entende, tu não quer... Beleza? Não vai entender. Agora, a escola de arte... Palestino Design já é outra pegada. Que é o que eu... É o que lança os cursos, né? O que eu lanço meus cursos. Cadê aqui a escola de arte? Escola de arte. Escola de Design, acho que é esse daqui, ó. Ó, tipo isso daqui, ó. Esse aqui já é meu logo da escola de arte, mano. Você tá mais pra bolos, pessoal. Ah, pode crer, mano. Aí tu me quebrou. Beleza? Então, aqui, ó. Escola de arte Palestino Design. Aí isso daqui é o que tem significado pra mim, né? E eu já expliquei em um vídeo o porquê, o que que é isso daqui, né? Mas... É um símbolo, né, mano? Tipo assim, muita gente olha a Nike e nem sabe o que que significa a Nike. Os caras olham pra Adidas e não imaginam que tem Adidas. Eu acho que vai muito mais do teu símbolo se destacar e depois tu explicar o conceito, né? Tudo tem que ter o conceito. Mas... Eu acho que a ideia é essa, tá ligado? É tu... Tu tem um símbolo diferente, né? No caso ali, como eu tô... É o meu Instagram de arte. É coisas autorais. Então eu tenho essa liberdade de criar algo louco, né? Quando é algo mais empresarial, tu tem que entrar mais na caixinha, tá ligado? Então, essa... Eu tenho um vídeo falando sobre a explicação desse logo aqui, mano. Então eu vou começar minha pinturinha aqui. Agora eu posso botar como preenchimento, né? Porque eu quero que preencha meu desenho. Vou fazer aqui, ó. Depois eu vou mudar a cor desse rosa, tá muito forte, né, mano? Aí. E aí tu vai fazer todo o corpício, né, todo. Eu costumo fazer esses traços bem grossos no meu desenho, porque é bem característico, eu sempre gosto de fazer isso. E porque eu consigo esconder perfeito, né, a minha pintura, né? É um modo que eu me sinto confortável pra trabalhar com a minha pintura no Illustrator, né? Então eu vou botar aqui. Tô chegando agora, perdi a live. Tamo aí, mano, tamo aí. Não, não tem estúdio, mano. Eu moro em Alvorada. Scott Pilgrim. Pode crer, mano. Porque... Nas aberturas tem bomba nos vídeos? Cara, porque eu acho que a arte tem que explodir, mano. Tem que explodir a arte por tudo, tá ligado? Essa é a minha vibe. Ligando mais pro lado do terrorismo, assim. O meu terrorismo é a arte, tá ligado? Então, por isso que tem bombas. Eu faço muita menção a explosões e pá. Porque o terrorismo que eu quero trazer pro mundo é a arte, tá ligado? Dimensões pra Instagram, mano, 1080 por 1080 pixels, 200 dpi. Cara, artistas que me inspiram...
Eu não sei, cara. O que me inspirou há muito tempo atrás foi o Two World. Eu acompanhava ele quando ele tinha 20 mil inscritos. A gente fazia praticamente a mesma coisa, só que ele já tinha canal no YouTube e eu não tinha. Eu não tava nem ligado em lance de YouTube. E daí, mano... eu acho que só. Nunca parei pra pensar muito em... inspiração, porque eu me inspiro não só de artista, né, mano? Eu me inspiro de... no geral, tá ligado? Eu acho que... no geral, mano. É numa... num filme que o cara vê, tá ligado? Vários... sei lá, mano. Música que o cara escuta, isso é inspiração, mano. Não, não é trazer o terrorismo na forma de arte, mano. É que, tipo assim... as pessoas veem... eu vejo que, tipo assim, o terrorismo é muito errado, tá ligado? Só que se eu for trazer o terrorismo, eu quero trazer como arte, mano. Eu quero trazer coisas absurdas por meio da arte. Assim como as pessoas querem trazer coisas absurdas por meio da música, coisas absurdas por meio, enfim, de qualquer meio. Eu vejo que eu quero trazer, que se eu for fazer terrorismo, vai ser através da arte, sabe? Fazer coisas que impactem as pessoas, tá ligado? Enfim. Esse é o terrorismo que eu falo. Não é o terrorismo de atacar pessoas, matar pessoas. Isso não tem nem o que cogitar, né, mano? A gurizada que me conhece aí tá ligado que é arte pura, mano. Nas nossas lives aí não tem apologia a nada. É respeito total e vamos que vamos, né, meu? Uma bomba colorida. Uma bomba colorida é bom. Ó, como vocês podem ver, eu tô criando uma camada pra cada pinturinha que eu tô fazendo aqui, ó. Cada pinturinha, o cara dá-lhe uma camadinha nova, tá ligado? Porque daí, tu tem total controle do teu desenho, saca? O Mia... nunca ouvi falar, mano. Deixa eu mudar aqui a cor da minha camada. Agora falta os olhos e a touca, né, mano? É, mano. Explosão de criatividade, mano. Explosão de coisas boas, de energias. Né? Explosão de felicidade. Ah, vou deixar essa touquinha rosinha, na moral. Curti. Alguém acabou de comprar um curso aí, mano. Se tá aí no chat, muito obrigado e conta comigo pra qualquer dúvida que tu venha ter, mano. Gosto muito dos seus vídeos, te acompanho sempre. Sou de Moçambique e agora são 1h15 da manhã, vou ficar até o fim. Ô, louco, mano. Pô, só de tu tá aí já é muito massa saber que tem a galera de Moçambique olhando a gente, mano. Então vai lá, mano, boa noite, bom descanso e boa aula amanhã, meu bruxo. Pô, vou dar uma olhada, mano, vou dar uma olhada. Um chifre nele. Caralho, Pedrão, o cara consegue ser chifrado na quarentena, mano. Cara, já pensei, mano, já pensei, só que, bah, seguinte, mano, tudo é custo, né, velho? E eu tô optando por não ter custos no momento, né, mano? Galera de Portugal online, apesar de ser BR, né, mano? Aí sim. A gurizada tá espalhada por aí, né, mano? Tá espalhada por aí, mas não tem ruim, né, mano? Gurizada é demais, né, mano? Aí minha mãe mandando um salamaleco, Moçambique. Cara, o curso, se eu não me engano, tá 160, velho. Ou 150. Pode parcelar em até 11 vezes, velho. Ó, beleza? Outro vídeo eu ensino, mano. Outro vídeo eu ensino. Eu sou aqui de Alvorada, mano. Rio Grande do Sul. Alvorada. Deixa eu botar aqui pra gente conseguir ver o que a gente vai estar pintando agora. Alvorada, Rio Grande do Sul. É do lado de Porto Alegre, tipo, colado em Porto Alegre. Tu atravessou a ponte e tu já tá em Alvorada, mano. Saca? Minha mãe, mano, falaram que ia olhar minha live aí. Nunca olharam uma live minha. Daí hoje... daí esses dias eles estavam falando que iam olhar minha live. Daí eu botei lá hoje o computador. Eles ficaram faceiro lá olhando. Vagabundos. Se
Estou terminando a faculdade de farmácia e desenhar, mas queria muito aprender digital. Porque acho que alguma dica por onde começar? Cara, começa buscando algum curso que te interesse na área e vai fazer um curso, mano. Não vai pra faculdade, vai fazer algum curso. Vai buscar, né, fazer algum curso, que isso é a melhor coisa que tu pode fazer no momento, velho. É os guri, mano. Ceará, mano, salve aí. Como é que tá aí no Ceará, mano? Tá frio, tá calor, qual é que é? É os guri, é os guri. As cores eu vou colocando, mano, aleatório. Qual foi o projeto mais difícil ou complicado que você já fez? Acompanhando de Angola, gosto muito dessas artes. Aí, Claudio, tamo junto, mano. Salve pra gurizada de Angola aí. O projeto mais difícil que eu fiz foi uma vez, foi uma pintura digital. A primeira, uma das primeiras que eu fiz. De um grupo do All Star Brasil. E aquilo lá, sim, mano, eu levei uma semana pra fazer, porque foi a minha primeira tentativa e eu queria fazer o bagulho perfeito. Pai, demorou pra caralho, mano. Era muito, muito bagulho pra fazer. Você faz esses traços como lápis na mesa digitalizadora? Os guri, não é cartaz. Cara, eu faço com brush, mano. Se eu fosse fazer esse desenho aqui, eu faria com brush, né? Ferramenta brush, mesa digitalizadora e vamos que vamos, né, meu? José Cláudio Silva, aí sim, mano, aí sim. Comprei pra aprender a fazer ilustrações pra aplicar na serigrafia. Aí sim, rapaziada. Calor parecendo a Bahia, aí sim, mano. É mais fácil pintar assim com o Pathfinder. Cara, o Pathfinder é mais rápido, né? Só que eu quis mostrar assim pra vocês verem como que a gente pinta com a Pentool, tá ligado? Peguei as mesmas ferramentas, os cursos meus são mais completos. Com certeza, mano. Faculdade é legal, mano. É legal faculdade. Porém, o curso é muito mais rápido, né? O curso tu já vai, mano, já vai direto pra frente do computador, já e pra batalha, né, meu? Não tem mistério. Eu fiz dois, não, três semestres de faculdade, ou dois semestres. Foi legal, peguei uma teoria legal já. Mas depois, mano, cursinho que salva o cara, mano. Manjo, mano, de conceito de cores, mano. Isso que é o que eu aprendi lá na faculdade. Estudo das cores, né, mano? É muito massa. Ó, vamos meter um gradiente aqui. Botar umas corzinhas diferenciadas de vagabundo aqui. Ó, então eu vou puxar pra cá o meu rosinha. Tava pensando um rosa e um roxo, talvez. Ou algo mais assim, mano, ó. Aqui, ó. Aí agora a gente só ajeita mais ou menos como a gente quer. Mas o calor da Bahia não é mesmo daqui, não, velho. Sou baiano e tô quase morrendo. Cara, calor de... Mano, aqui no sul tá um cocô, mano. É um frio que tá louco, mano. Eu não gosto de frio, velho. Fala, Wiki. Manda pra nós aí de novo, mano. Manjo de tipografia, mano, tipografia é muito pouco, mano, muito pouco. Eu manjo só de baixar elas e editar, agora de criar, mano, muito pouco. Não sabia que dava pra puxar a cor, claro que dá, mano, dá sim, vem aqui, ó. Pega o teu gradiente, tu clica onde tu botou e tu consegue modificar pra onde tu quer que ela vá, ó. E aqui, olha só que legal. Tamo junto, Brian, me dá uma dica, quero investir nisso. Quer investir no que, meu Emerson? Saca só. No Illustrator CC, pelo menos no 2020. E aí, Pedrão? Salve, Pedrão. A gente tem como botar aqui, ó, várias cores, mano. Olha aqui, que absurdo. A gente clica aqui e bota uma cor, ó. Vamos botar aqui um amarelinho. Aí aqui, eu vou puxar, vou botar um rosinha. Ó, bota um rosinha aqui. Aí aqui, eu vou puxar, vou botar um verde. O cara consegue botar várias, mano, tá ligado? Tamo quase fugindo aí pro sul. Tu tá louco, mano. Tu tá louco. Não, não tô na Twitch, mano. Tô só aqui. Então o cara consegue botar cores, ó. Tu clica, tu consegue colocar cores. Tipo, fica meio... meio Instagram o bagulho, saca? É muito louco, mano. Ouvi que vai chegar a 15 em algum lugar mais próximo aí, mano. É, mano, bah, é absurdo, mano, é absurdo. Mas o cara sobrevive.
Tem canal lá na Twitch, mano. Vai rolar neve em alguns locais, mano. Não aqui no... Não aqui na minha cidade. Aqui na minha cidade que vai rolar é bala, mano. Aqui rola é bala. Cara, pra investir na carreira de design, investe em curso técnico de design gráfico. E... em cursos onde falem sobre conceitos de design, sobre... Esse galo que tá viajando. Que fale sobre conceitos de design, que fale sobre tipografia, saca? Cara, eu faço umas streams por lá, mas daí eu faço assim, pra poder ouvir música diferente, tá ligado? Porque aqui no YouTube é só beat, pra não poder dar problema, né? Mas lá é pra gente poder ouvir outro tipo de música, né, mano? Eu sei que você já tá tremado, assistindo assim parece tão fácil. Olha aí o que a minha mãe disse, aqui o frio só com fogão a lenha direto, caso hoje tô com fogo aqui. É, a minha mãe hoje ligou o fogão, mano, fogãozinho a lenha, tribom de vagabundo. Caí de paraquedas na live e aprendi muitas coisas. Ô Lu, pô, seja bem-vinda, se puder se inscreve aí pra ajudar a gente, né, e dá o like, deixa o likezinho pra gente. E seja bem-vinda, eu vou começar a fazer mais lives. É muito difícil fazer live todo dia, cara. Porque não, nem pela questão do conteúdo, mas mais por questão psicológica, né? Às vezes o cara, sei lá, não tá legal, às vezes o cara quer olhar uma TV, enfim. Mas eu vou tentar me doutrinar, né? A fazer lives mais frequentes pra trazer mais conteúdo pra vocês, tá ligado? Eu deixaria esse meu Silvinho assim, o Silva Vilas assim, pra... Porque eu não queria colocar sombra nem nada nele, tá ligado? Sim, Pedrão, a gente sempre tá lendo o chat, né, mano? Esse frango tá parecendo eu quando eu acordo, só faltou a caneca de café. E aí, Panda, salve, meu bruxo. Cara, é fundamental, eu sempre, tanto no Instagram quanto no YouTube, eu sempre tento responder a gurizada. Salve, cola! Por quê? Porque, cara, se fosse só pra eu desenhar e abrir aqui, não teria o porquê, né, mano? E eu não teria vocês aqui, né? Então, eu acho muito massa poder trocar essa ideia com todos vocês aí. E agradeço que vocês respondem também, né, mano? Não são aquela gurizada morta, né? Então, pô, demais, mano. Admiro muito o teu trampo, mano. Parabéns, mas demais. Comecei há pouco tempo e já aprendi bastante. Pô, é nóis, Ian. Essa é a intenção, mano. A intenção do canal é que em poucos vídeos vocês já estejam top, tá ligado? Já estejam, mano... dominando várias ferramentas, mano. Ó, Lohane comprou, mano. Qualquer dúvida, chama nós aí, Lohane. Não tem problema. É, o tempo é muito louco, né, mano? Você mexe no Photoshop também? Se sim, faz uma aula depois. Sim, mano, mexemos no Photoshop, velho. Photoshop é nossa casa. Photoshop, Illustrator. E Paint Tool sai, tamo aí, né, mano? Não tem ruim. Gurizada que tá aí, que ainda não se inscreveu, se puder se inscrever, deixar o like no vídeo aí, fortalece demais. Se quiser, segue nós lá no Instagram, @opalestinobr, ó. Segue nós aí, opalestinobr, que eu faço minhas publicações, tenho os stories lá, aqui tu tem acesso ao curso, ó. Curso de Illustrator, Telegram eu nem uso, mano, tem que até tirar disso aqui. Tem o YouTube, tem o nosso grupo no Facebook, que é o... Ah não, aqui é a página, ó. Tem página, tem botão do grupo, ó. Essa aqui é a página. Nós temos o Salamalaik aqui, ó. Aqui tá muito quente. Ixi. Ah, que saudade, mano, de um verãozinho só de bermuda e chinelo, fazendo live sem camisa aqui. Vagabundo total. Então aqui, ó, Salamalaik. Ele é o nosso grupo. Quem puder botar aí, exclamação Salamalaik pra gurizada. Ele é o nosso grupo, onde a gurizada, mano, tá volta e meia publicando aqui suas artes, eu sempre que eu posso dar uma olhada, uma curtida, mas é mais pra vocês interagirem, trocarem ideia, tá ligado? Fala, mano, sou nova aqui também, faço uns desenhos a lápis, admiro muito seu trampo, não consigo fazer desenho digital. Como não, Isa, vamos pro digital, meu, vamos pro digital, tem que tentar, Isa, pegar uma mesinha digitalizadora, algum bagulho aí, vamos dar, Isa. Mas já é bom que tu faz desenho no lápis, né, mano? Fazer desenho no lápis já é um diferencial, né? Sou formado em publicidade, mexo com as ferramentas muito pouco. Mexo formado nas semanas vendo vídeos seus, parabéns, até foda. Boa, tamo junto aí, Wellington Cabral, tamo junto, Wellington. É isso aí, mano. Não tem, mano, é
É aquilo que eu falo, né? Deixa eu só... Aqui, ó. Aprovei a gurizada. É aquilo que eu falo, mano. Em poucos vídeos, tu já tá olhando e tipo... Caralho, mano. Que zica. Já consigo fazer alguma coisa. Faltou um brilhozinho no olho aqui. Vou botar um brilhozinho branco. Botar um brilhozinho branco, como quem não quer nada. Aqui, vou duplicar. Pra tu duplicar uma arte no... Duplicar qualquer coisa no Illustrator ou no Photoshop, tu sempre segura o Alt e arrasta, ó. Aí ele duplica. E quantas vezes tu fizer, ele vai duplicar. Beleza? Corel Illustrator. Mano, depende muito, né? Tem pessoas que gostam de trabalhar com Corel, tem pessoas que gostam de trabalhar com Illustrator. Eu trabalhei muito tempo com Corel. Chegou um momento que eu precisava evoluir pra poder ir pra uma agência, alguma coisa, né? E... fiz o curso e aprendi a mexer em Illustrator. Levei o Illustrator pra dentro da gráfica onde eu trabalhava, levei o Photoshop. E cara, vai muito da pessoa, né? Mas eu me adaptei muito bem ao Illustrator, me adaptei muito bem ao Photoshop. E só levava pro Corel quando tinha que mandar pra outra gráfica, né? Que as gráficas ainda utilizam muito o Corel. Mas, deixa eu salvar aqui, né, mano? Silva colorido. Eita, salvei no lugar errado. Então, eu acho que, mano, vai muito da pessoa. Tem pessoas que são taradas pelo Corel, né? Que defendem demais, mas eu... Cara, se tu quer trabalhar com Corel, trabalha. Se tu quer trabalhar com Illustrator, trabalha. Tem que ser naquilo que tu... Eu vejo caras que, mano, detonam no Corel, que mandam demais. Não conseguem fazer nada no Illustrator. Então, cara, vai muito da ferramenta, né? Da ferramenta não, vai muito da pessoa que tá por trás, né? Do computador fazendo o trampo, né? O Corel é a mesma coisa que o Illustrator. Comecei pelo Illustrator. Não, se tu começou pelo Illustrator, nem precisa ir pro Corel, mano. Já tá um passo acima, assim, de questão de programa, tá ligado? Você produz para os estoques da vida, tipo... Não, mano, não produzo. E nem sei se vale a pena. Quando vê, vale, né, mano? Salve, Rick! O Rick aí é o nosso... Nosso moderador também. Gente finíssima, mano. Gente finíssima. Esse efeito ao redor dessa câmera, você animou em que programa? Não, na verdade eu não animei. Eu peguei pronto, mano. Isso aí eu achei pronto os arquivos e... Daí tu só coloca, tá ligado? Eu trampei muito tempo, mas... É, o Illustrator, ele te permite, né, mano? Ele tem mais ferramentas, né? É massa. Os inscritos têm seu zap? Com certeza, mano. Todo mundo tem meu WhatsApp, mano. Isso aí é só tu botar em qualquer rede social ali que tu consegue, mano. Eu até lanço aqui pra vocês agora no chat, não tem problema. Tem que vetorizar com a diferença de memória vetorizada ou não. Cara, a diferença é que é o seguinte, ó. Um exemplo. Esse meu desenho aqui. Se eu precisasse colocar ele num banner gigante. Olha a qualidade ruim dele, ó. Ele tá pixelizado, né, mano? Ele não tá... ele não tá... com pixel... Né? Não tá com qualidade pra impressão. Então a gente vetoriza ele. Olha aqui agora, se eu der zoom. Ele não aparece o pixel, tá ligado? Ele não aparece. Por quê? Porque o bagulho tá com qualidade monstra, mano. A vetorização, ela cria arquivos que não perdem a qualidade. Então essa é a intenção da vetorização. Tu redesenha algo, ou tu já cria direto com a intenção de que ele não vai perder a qualidade. No Photoshop, ele perde qualidade, né? Porque ele mostra os pixels. No Illustrator não acontece isso, tá ligado? Não, não, eu tenho conta no Behance, mas nem uso, mano. Pode sim, cola, chama lá, mano. Dá pra fazer a animação desse desenho, manja programa. Cara, acho que dá, teria que ser no After, né? Mas eu não manjo de animação. Pera aí que eu vou criar o Zap, mano. Botar aqui String Elements. Pera aí que eu já vou botar o exclamação do Zap. Palestino Design, permitir, vi o zap dele em uma live, só quem acompanha tem, pode crer, isso, mano, cara, meu playlist, eu salvo em PNG, mano, conta do banco, olha os caras, mano, meu playlist é rap, mano, não tem, eu tava até ouvindo o Chris Brown aqui, ó, a viagem. Mas eu escuto, mano, Nocivo Chomon, escuto tudo que for de rap, eu tô escutando, mano.
O que for de rap eu tô escutando. Custom Commands. Aqui é a DD New Command. Quero muito aprender a matar osso. Vim pegar umas dicas. Boa, Illustrator. Tamo junto, Illustrator. Ah, essa daí da live é um... Na verdade, esses da live, mano, é um... O Whats do Palestine. Opa. Essas da live são músicas do YouTube que não dão problema, tá ligado? Não, música espanhol não, mano. É, 5199 197 0870. Deu, criei o comando, mano. Vê se tá funcionando aí, bota exclamação zap. Porque se eu essas músicas aqui, essas músicas que vocês estão ouvindo, elas são sem copyright, né, mano? Pra não dar problema. Senão eu me fuck you, né? Tomo no boot. Daí eu perco monetização, né, mano? E por mais que a gente saiba que, ah, o cara tá aqui pra ajudar e pá, mas a ideia é também eu poder ganhar uma grana através disso, né, do YouTube. Então, olha os caras tudo no zap. A ideia é monetizar, né, mano, os vídeos, então eu uso essas músicas no copy, né, pra não ter problema. Caralho, mano, os malucos nunca viram exclamação zap. Mas é isso aí, mano. Daí lá na Twitch eu boto outras músicas. Lá eu boto rap loucurada e não tem ruim, né, mano? Não tem ruim. Lá eu vejo, eu coloco outras músicas. Só aqui que eu uso esses beats pra não ter problema. Ah, a intenção de compartilhar é justamente pra vocês poderem trocar a ideia, tá ligado? É... Tirarem suas dúvidas, mandar arte. Ô, Palestino, olha aí, mano. Ou se quiser trocar ideia, mano. E aí, Palestino, pá, como é que tu tá, mano? Queria trocar uma ideia contigo, tá ligado? Não tem ruim, mano. Tamo aí pra isso. A gente, além, não só pra... Por questões de design, por questão de vida, né? A gente trocar uma ideia aí. A gente é amigo, né, mano? Acima de tudo, a gente... Eu tenho fortes amizades aí por... Não conheço a Stephanie, não conheço o Rick, não conheço o Fabiano, não conheço a gurizada, mas são meus amigos, tá ligado? É uma gurizada sinistra. Recuperei bem não, né, mano? O cara vai aos poucos se recuperando, mas graças a Deus tá tudo indo nos conformes, meu velho. Beleza? Então é isso, mano. Acho que nossa live hoje rendeu pra caramba, né? Temos aí 1h40 e pouco de... Fabiano Ojeira, né, mano? Então, rendeu nossa live. A próxima vai ser no Paint Tool Sai, já tenho o desenho pronto. Peguei Covid. Desde o começo. Meus sintomas começaram dia 25 de julho. Tá ligado? Dia 25 de julho começaram os sintomas. E... Foi osso, mano. Mas... Sobrevivemos, né, mano? Graças a Deus, tá ligado? Mas é isso aí, agradeço a todo mundo que colou na live, sem palavras, mano. Gurizada que fez donate aí. Eu não tenho nem o que falar, só tenho que agradecer. Agradecer aí, a gente passou de 100 pessoas várias vezes aí na live. Estamos com 84. E se Deus quiser, vão ter mais pessoas olhando a gente aí. E a próxima live, mano, pô, amanhã, quando vê, não sabemos. De qualquer modo, eu aviso. Cloroquina, nem usei cloroquina, mano. Tá ligado? Então, a próxima live pode ser amanhã. Eu já tenho o desenho engatilhado aqui, eu quero fazer um desenho mega colorido, mega louco. Tá ligado? E, bah, chegou atrasado, Rique. Mas agradeço vocês. E se vocês puderem trazer mais amigos, eu vou ficar muito feliz pra gente trocar ideia. Eu vou lá comer, lá que eu... A Lê fez um ranguinho pra eu comer, que eu tô louco de fome. E é isso aí, mano. Cara, não tem nem o que falar, foi uma live muito massa. E... Se cuidem, mano. Se cuidem desse vírus maldito aí. Em breve vai passar tudo isso. Vamos torcer pra essa vacina vir logo aí.
imunizar a gurizada que tá na linha de frente aí, os enfermeiros, né, os idosos, pessoas do grupo de risco. E Marte do Mano Brown ou do Chris Brown? Mas é isso aí, mano. Quem ainda não me segue, o Insta tá aqui, ó. Cadê? Aqui. Segue no Insta. O Palestino BR. Não, o Bala pediu pra ela fazer um ranguinho, porque o Bala tava louco de fome. Eles fizeram sopa, mano. Bah, sopa não vai, mano. Bah, sopa na janta eu não consigo. Não dá pra querer. Beleza, vamos fazer uma do Mano Brown, então. Eu tenho um desenho do Mano Brown aqui. Tem vários desenhos do Mano Brown. Eu tenho até um aqui que eu vou mostrar pra vocês. Brown. Então, deixa eu ver. Cabeça. Mano Brown aqui, ó. Ignorar. Ó, esse aqui é um que eu fiz do Mano Brown. Segue nós, mano. Segue nós. E se cuidem, rapaziada. Se cuidem. Esse vírus aí não tá de brinco. Isso aqui eu tenho o Brown, ó. Um antigo esse desenho, mano. Brown normal. Brown Black Power. Sopa é comida de hospital. Ah, o cara tem que dar graças a Deus que tem sopa pra comer, mas, bah, meu. Aqui é um Brown de grime. E... mas, bah, meu. Gosta de rango, né, velho? Ah, não tão vendo. Caralho, mano. Legal, eu mostrando os bagulho e vocês... eita. Valeu, Nicolas. Puta, ó a viagem, mano. Eu tenho esse aqui do Brown, que eu fiz. Ó. Esse aqui é um rascunho que eu fiz. Aqui pegou umas 7 pessoas, mas eu e a filha que escapamos. Aí sim, mano. Aí sim. Se cuida também, Vini. Esse aqui é o que eu fiz do Brown, uma carica. Bah, viajei, mano, viajei. É a fome afetando o cara. Tem esse aqui do Brown que eu fiz, que é um desenho, uma carica que eu fiz dele. Aí depois tem esse aqui que é antigo. Ó, esse aqui é antiguinho. Tava vendo tudo. Esse aqui eu fiz do Brown um maior tempo atrás, meti até um Black Power nele, que nem eu falei antes, ó. Bem antigo esse desenho. E depois tem o, qual outro que eu fiz? Deixa eu ver. Aqui o Brown Grime, ó. Grime artzinho do Brown. Eu não sei se eu tenho mais coisa. Acho que não tem mais coisa do Mano Brown. Daí acho que é no Photoshop. Deixa eu abrir o Photoshop aqui pra mostrar pra vocês. Feito, Ebert, tamo junto. Vou botar aqui, ó. Brown. Acho que eu tenho alguma coisa do Brown aqui no Photoshop. Mano Brown, Brown Palestino. Ah, esse aqui eu ensinei a fazer no canal, ó. Brown. Qual outra que tem? Mano Brown, criança e adulto, vamos ver. Ah, olha ali, ó. Esse aqui é o Mano Brown quando era criança. Daí eu fiz ele aqui no Photoshop. Botei ele como... tipo, dentro do Mano Brown, ó. Filho, pra você ser preso, você tem que ser duas vezes melhor, tá ligado? Aí... o que eu ia mostrar aqui no Photoshop, mano? Ah, já ia montar o postzinho. Montar o postzinho pra publicar. Então, ó, 1080 por 1080, 200 dpi. Aí aqui eu não uso RGB. Tamo junto, Kelvin! Aí sim, mano, valeu! Aí, ó, aqui eu uso sRGB. Porque a galera costuma utilizar o Adobe RGB 1998. Só que esse perfil de cor tá dando problema no Instagram. Ele muda a cor. Então eu uso sRGB. Beleza? E dou-lhe o criar. Beleza? Aí eu só vou pegar o meu logo aqui. Deixa eu ver se vai abrir de novo o logo. Pegar o meu login aqui. Um deles numa jaula. Ó, vou pegar o meu logo aqui. Vou trazer ele pra cá. Login de vagabundo. Eu publico no meu Instagram, mano. PalestinoBR. Arroba o PalestinoBR. Ou bota aí exclamação Instagram. Aí agora aqui, ó. Vou desbloquear tudo. Ctrl A, Ctrl C. E vou levar pra cá. Trouxe pra cá. Vamos ver como é que vai ficar com uma cor multilouca aqui. Eita.
Vamos fazer ao contrário do que tá aqui, ó. Ó, vamos publicar assim. Não sei se tô falando detalhe de novo. O que tu acha de menor de idade começando a trabalhar com design? Eu acho que quanto mais jovem tu começar na área, melhor, mano. Porque eu comecei tarde, né, na real. Eu comecei com 17, 18, mano. Então, quanto mais cedo tu começar, melhor, né, mano? Mais experiência tu pega. Salve, Emerson! Qual é a boa, meu bruxo? Ó, então tá aí o meu Silva. Tum, tum. Vamos salvar agora. Bota aqui PNG, área de trabalho, Silva Insta. Ok. Agora eu vou lá na área de trabalho. Tá aqui o meu Silva Insta. Olha, era isso. Ele era isso aqui, virou isso, ó. É arte, né, mano? É a arte muito louca. E aí, Vini? Mas então é isso, rapaziada. Encerramos a live aí. Muito obrigado, gurizada, que colou aí com nós. O Silva vai estar lá no Instagram. Agora, em questão de minutos, o Silva já vai estar lá no Instagram pra vocês deixar a sugestão de vídeo de vocês. Deixa a sugestão lá no Instagram. Comenta o que acharam do Silva. Ou comenta o que vocês querem ver. Aí, o que eu achar mais interessante lá, eu trago na próxima live aí pra gente fazer, beleza? Tamo junto, João. Que massa saber disso, mano. Tamo junto, velho. Mas é isso aí. Boa noite. Tamo junto aí, Bi. Boa noite pra todo mundo. Fiquem com Deus. E salam aleikum, rapaziada. A live vai ficar salva. A live sempre fica salva. Tamo junto, rapaziada. É nóis. Da burá. Tamo junto.